Tá aí, 17 horas, 3 minutinhos, já estamos ao vivo na nossa live, iniciando mais um programa. Você que tá chegando aí, ótima tarde pra você. Hoje dia 6, eu falei que a gente nem ia ver que ia tá passando esse mês. Correndo, né, compadre? Já é 6, será? Já é 6. Parece que ontem foi dia trabalhador, mas já é 6. Já é 6. E isso... domingo é dia das mães, né? Domingo dia das mães, gente. Nossa mãe querida. Que loucura, né? Coisa linda, hein? Que loucura, semana que vem já vai ter pichote, na outra semana já tem aniversário do Além do Samba, quando o vento já é 28, já tá em junho. Daqui a pouco tá no dezembro já. Exatamente. Gente, estamos aqui, deixa eu botar a câmera nele, estamos aqui com o Betão SP, vamos bater palmas. Vamos lá pro Aldir! Alô, Betão, tudo certinho? Tudo na paz de Deus, tudo na paz de Deus. Como é que curtiu Porto Alegre, já conhecia? Rapaz, me levaram já numa escola de samba ontem, não lembro o nome, peço até desculpa, mas é uma energia top. Não é no Bamba? Era azul? Era azul. Bambas Algia. Bambas Algia. Muito top, muito top. Faz tempo, tá sentindo saudade disso. Deu uma sambadinha lá? Eu fiquei meio timidozinho, né? cheguei na maciota, não pode chegar muito esculachando, né? Não adianta. Carioca, que é metade de criação em Paulista, né, mano? Então a gente sempre chega. Eu sou carioca, mas metade da minha criação foi em São Paulo, Zona Leste. Entendi. Ah. Então a gente sempre chega na sapatinho. Não, a gente sempre na quebrada dos outros, na miudinha. A gente não alasta. Tá aí, gente. Abraço aí pra Letícia Fraga, que tá curtindo a gente. Beijo. Você que vai chegando, vai compartilhando, estamos gravando. Vai mandando coraçãozinho aí pra gente, viu? É muito importante. Vai mandando coraçãozinho aí, curtindo. Carlos porque... Fernando mesmo com a gente, Júnior. Geral aí chegando. Vai chegando. WhatsApp da Rádio Metrô, 51980-228-228. Você que tá curtindo aí pelo site ou pelo aplicativo, vai mandando sua mensagem aqui. Estamos ao vivo também no Instagram, @RadioNovaMetrô. Ok? Jean Silva também tá com a gente. Isso aí, vai ter Samba sorteio. Samba da Pele vai tá ter com sorteio a gente. Daqui a pouco, gente. Daqui a pouco você quer sorteio. Betão vai ajudar a gente aqui a fazer o sorteio para curtir Suel, Kekel e De Propósito. Tu queria ir curtir esse show, né, Betão? Ouvi Meu tu falando Deus lá. Meu Deus do céu, tava louco. Louco pra ir lá curtir o Suel, mano. Já foi no show dele? Ainda não fui, não. Mas admiro muito o trabalho dele. Admiro bastante. Tá aí, Betão SP, vamos dar início aqui à nossa entrevista, 17 horas 5 minutos, ótima sexta-feira pra você. Sextou, né? Lembrando que hoje também se inicia o Carnaval de Porto Alegre, né, Sara? É hoje e amanhã aí, desfiles das escolas, então, que não chova hoje, né? Tomara acho que não. Que não. Mais. Não, acho que já era. Não. Que dê tudo certo aí pra essa turma aí que organizou o Carnaval e vai ser um grande desfile, fora de época, vai ser um pouco diferente, mas vai ser daquele jeito que a gente sabe, muitas famílias, muitos músicos, né, Júnior Paixão, é lá, Fabiano Lima do Piração, vários músicos aí do nosso segmento também fazem aí parte do Carnaval. E a nossa colega Ju também, né? Também vai estar tá lá, né? Vai estar tá lá também. Isso aí. E vai amanhã desfila a minha escola, né? É, qual? Imperadores do Samba, né? E vai ser transmitido pela TVE, né? TVE, Canal isso aí. 7. Verdade. Isso aí. Betão, vamos lá, vamos dar início à nossa entrevista. Já está sendo gravada para entrar no YouTube. Você que está curtindo aí agora no YouTube, 2 dias depois, 10 dias depois. Rádio No Metrô, aqui de Porto Alegre, de segunda a sexta, a partir das 17 horas, sempre tem o nosso programa Alô Metrô. Nos sábados, domingo, amanhã estamos aqui. Amanhã vamos estar aqui com o Dema, nesse mesmo horário. Isso. Às 17 horas, amanhã, a lenda do swing aí, o Dema, vai estar com a gente aqui. E o Zé, né? É o Zé que vai apresentar. Isso. Amanhã, às 17 horas. Vamos lá dar início, Betão, vamos lá, vamos começar aqui. A pergunta que eu sempre faço é o início da carreira. Já foi surpresa pra mim, porque o Betão tem isso, né? Deixa eu falar aqui, ó. O Betão, ele tá em Santa Catarina, mas no nome dele tem SP, São mas Paulo. Ele é carioca. Que legal, né? Diferente, né, Betão? Cara, eu vou decifrar o SP pra vocês. Isso aí. Quando eu coloquei Betão SP, eu quis colocar samba e pagode abreviado. Caraca, que é isso? Sério? Sério. Samba e pagode, SP. Entendi. O SP do Billy, eu acho que é São Prazer, né? Deve não, ser. É, não sei. Também não sei. Acho que é de São Paulo mesmo, porque como ele saiu Billy do São SP. Prazer, ele, quando ele saiu do São Prazer, ele colocou Billy SP, né? Não, já era Billy SP. Agora ficou? Ficou, o Billy SP sempre ficou. Mas Betão, fala pra gente aí como é que foi o início, fala pra gente, chegou a ter grupo no Rio, foi pequeno, foi criança pra São não, Paulo? Não, na real assim, eu nasci no Rio de Janeiro, nasci na Ilha do Governador, Hospital Bom Sucesso, e saí novo do Rio de Janeiro pra São Paulo, praticamente a minha criação toda foi em São Paulo, Zona Leste, São Miguel Paulista, Guaianazes, Ferraz de Vasconcelos, né, me criei por ali, né, e até então eu comecei a curtir bastante samba e pagode, porque meu pai fazia baile dos anos 80 em São Paulo.
Então ele escutava bastante Jorge Benjó, entendeu? AGB. Eita! É. E aí eu aprendi a escutar, comecei a curtir com ele isso, né? Sim. É, e o meu primeiro grupo eu tinha com 9 anos de idade, quando lançou aquele grupo Toca do Coelho. E aí eu fiz o meu primeiro, a gente fez um grupinho lá na vila em São Paulo, lá em São Miguel Paulista, né? E aí tinha um grupo chamado Sambiqueira, a gente fez o Sambiqueira Júnior. E aí fizemos esse grupo aí, inspirado no grupo Toca do Coelho, antigamente, que lançou ali o Toca do Coelho. O Toca do Coelho surgiu junto com o Pixote? Foi depois? O Pixote era só criança também, aí, né? O Dodô era o mais velho, eu acho, deles nessa... Eu acho que o Toca do Coelho ainda era mais novo que o Pixote, porque era mais criança ainda. Entendi. O Pixote veio depois, né? É, o Pixote eu creio que vem depois. Entendi. É. E aí esse grupo teve aquele... É que São Paulo é muito grande, né? Eu costumo falar que São Paulo é gigante, né, cara? É, muito grande. Eu fui lá, foi em 2017, eu fiz uma entrevista com o grupo Samba de Dom. Conhece? Conheço. E aí eles falaram, eles são da Zona Leste, eu acho, né? Ou sou Zona Sul? Acho que são Zona Sul. Conheço, não sei a origem, mas conheço. Sei que eles não, tocam, eles não tocam na Zona Sul, exemplo. Se eles são da Zona Leste, desculpa aí o Samba de Dom, inclusive estão pra descer. Se eles são da Zona Sul, eles não tocam na Zona Leste. Eu falei, como assim? É. Não tocam. Eu tipo, mas por quê? Não, porque é muito fechado o mercado e São Paulo é muito grande. O público dali já leva o público dali. É igual a gente com Balneário Camboriú e Itajaí. É? É. Faço muito show em Itapema, Porto Belo, faço show em Brusque, faço show em Blumenau, faço show em Tijucas, faço show em Floripa, bastante Floripa. Mas pra fazer show em Balneário Camboriú e Itajaí, já mais fechado. A gente vai chegar ali, eu quero chegar ali. São Paulo, 90 e alguma coisa, tu tá com um grupo de adolescente. E aí, o que aconteceu ali? E aí a gente lançou esse grupo Sambiqueira Júnior com 9 anos de idade, eu participava de um projeto social. Né? Minha mãe era faxineira, então ela tinha como deixar eu e as minhas 3 irmãs em casa. A gente ficava nesse projeto social. Então a gente começou a ensaiar dentro desse projeto social. Uhum. E aí a gente fazia apresentações nos outros projetos sociais também. Né? E era muito legal, muito top, muito top. Que bacana. É. E a parte assim, como tu levou, começou a viver. Bom, eu gosto de trazer vocês assim. Quantos anos tem, Betão? Eu tenho 44. Gosto de trazer esses artistas de São Paulo, porque vocês viveram o auge do 90 em São Paulo, né? Muito. Hoje a gente fala abertamente isso, né? Hoje quem tá representando São Paulo é o Turma, né? Depois do Exalta. E nos anos 90, o São Paulo era a terra deles, de todos, né? Do Catinguelê, do Cara à Metade, de todos. Soweto, Sensação, Negritude. E por aí vai. Fora os que não chegaram aqui, né? Porque teve artista também que viveu um grande momento. Sim, era muito, era Sem Compromisso, Grupo Tempero, Gama Samba, família. Juventude S.A. e aí vai. Queria que tu falasse pra gente dessa parte da tua história. Como é que foi o primeiro o grupo assim que tu levou a sério? Não que o primeiro lá com os adolescentes, não. Mas como é que começou a coisa a ficar séria, de fato? Cara, o grupo que começou a levar a sério é um grupo que eu tinha lá na Praia do Gaivotas, em Itanhaém, no litoral de São Paulo. Né? Lá a gente fez um grupo e levamos mais a sério esse... Só que eu não cantava, eu só era percussionista, eu sempre fui percussionista. Uhum. Né? Então por isso que eu sempre gosto de fazer parte da batucada, que eu me amarro em tocar. Né? Nunca gostei de deixar a responsabilidade só pra banda. Sim. Quando é show mesmo que você tem que estar lá na frente, grandão, que nem a gente fez ali pro final do Mundial ali, né, para a Prefeitura de Itapema, né? Então é outro nível, né? Então você tem que fazer uma outra frente. Uhum. Mas eu sempre gostei da batucada. E aí foi que começou a dar mais um upper na carreira do Betão. Mas até então eu não cantava, eu só tocava. Né? Praticamente eu sempre toquei. A primeira vez que eu fui tocar, eu fui querer cantar, né? O cara lá na você vai dar risada, o cara na Praia Gaivotas falou assim: "Ô, oh, preciso de um pagode, cara. Você consegue fazer um pagode pra galera aí e tal, no quiosque na praia?" Eu falei: "Consigo. Vamos fazer lá, vou chamar uma galera e vamos." Aí nós começamos a tocar, nós tocamos umas 3 músicas, o cara virou pra mim: "Meu, para que tá muito ruim." E aí, cara, eu falei, daquele dia pra cá, eu falei: "Mano, ah não, velho, eu vou aprender a cantar, véio, eu vou aprender a cantar. Não sou bom ainda, mas tô aprendendo." E aí eu me enganei. Depois disso, quando cheguei em Itapema ali, a gente montamos um grupo chamado Swing a Mais. Fizemos bastante ali, até quando eu conheci o Catinguelê, pessoalmente,
Porque eu morava em São Paulo e não conhecia o Catinguelê pessoalmente. Caraca. Né? Fui conhecer o Catinguelê pessoalmente mesmo, assim, cara a cara, aqui na Santa Catarina. Quando a gente foi abrir o show dele com era o grupo Swing a Mais. Tá aí, gente. Estamos ao vivo aqui com o Betão SP. Chegou o nosso viola aí, Bombom. Alô, Bombom. Esse aí é famoso. Esse é famoso, esse é? Tem história. Esse aí. Mas depois do Alex. Se só de chegar, o Bombom tá aí, todo mundo já vai saber quem é. Eu tô em boas mãos. Tá aí, gente. Estamos aqui, 17 horas, 13 minutos. Pessoal que tá chegando aí no nosso Insta, Grupo.x aí na live. Quem mais tá com a gente? É o Raro Prazer aí também que tá com a gente. O Vanderlei Pimpolho tá aí, curtindo a Rádio 9 Metrô. Júnior Belo, boa tarde. Ana Lu 46, curtindo a Rádio 9 Metrô. Alexandre também. Sou do Rio, quero colocar minha música pra tocar aí, ó. Opa, Alexandre, chama no direct aí, Alexandre. Quem samba mais? Samba da Pele tá com a gente, Júnior. Aí, ó. O Billy SP, viu, ó. O Billy SP é SP por causa do Sam Prazer, sim. É verdade. Olha aí, tá ó. Certo. Valeu. Rádio... Aí, ó, Ana Lu curtindo a Rádio Metrô. Posso participar desse sorteio, Lely? A Lely falando... Lely, pode passar aí. Pode participar, porque o show é amanhã e a gente tem 20 ingressos aqui ainda, né? Opa, vamos dar tudo hoje. Tem 20 ingressos aqui ainda. Vai ter sorteio hoje, vai ter sorteio amanhã no horário do Dema. Eu já vou chamar aqui o Betão pra gente fazer um som, pra gente organizar a casa aqui. Até agradecer a presença aqui do Bombom, grande músico também, respeitadíssimo em Porto Alegre. Esse mano em Porto Alegre. É, produz, faz um bolo, será? Esse aí, mano. O que sai pra gente aí compartilhar aqui, Betão? Cara, eu quero tocar primeiro um samba 90, que é Bora. Um samba que eu sempre gostei de escutar, porque meu pai me ensinou a escutar esse samba, né? Passa pra mim aí o meu brinquedo, que eu gosto de tocar. Ah, ele vai vir na percussão, hein? Ah, ele vai ficar com o meu. Gosto do pagode. Gosto do pagode. Não adiantou, viu? É, não. Eu aprendi a escutar Almir Neto com meu Opa. Pai, né? Meu pai é falecido, mas me deixou aí boas coisas, aprendizado da música, e graças a Deus a música me levou a um caminho totalmente diferente, né, do que a Zona Leste apresentava pra nossa vida. Sim. Então, graças a Deus, tamo aí. Um Bora. Sol maior pra nós, Bora. Maior. Deixe de lado esse baixo astral, pega a cabeça, enfrente o mal, agindo assim será vital para o meu coração. Em que cada experiência se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em vão. Pra que se lamentar? Em sua vida pode trocar quem te ame com toda força e a dor. É assim, consumirá já. Tem que lutar. Não se abater, só se entregar a quem te merecia. Não estudando e nem vendendo. Como o ditado diz, o meu conselho é pra te ver feliz, o meu conselho é pra te ver feliz, o meu conselho é pra te ver feliz. Tá aí, sarará. Almir Neto, hein? É, veio bem demais, hein? É. Betão SP no estúdio da Rádio Metrô. Ele não larga esse tantanzão dele aí, não, sabe? Não. Tá aí, ó. Chegou hoje eu vou logar. Como vai ter a banda de apoio lá, vou ficar quietinho aqui. Difícil ver, né? Lembro aí agora do Maurício Vibra. É. Maurício Vibra toca com o Tantã. Tem mais algum. O Xande Monteiro toca com o pandeiro. É, tem mais alguns músicos aí, né? Leizinho? É verdade, Leizinho, turma. Gosto de tocar. Eles ficam às vezes, ô Betão, você tem canal, mano. Quero tocar. É bom. Pra não jogar só a responsabilidade na banda, né? Sim. Se errar todo mundo e vamos junto. Vamos embora. Tá aí, ó. A Mika tá curtindo a Rádio 9 Metrô. Ana Lua, aí, obrigado aí. Mandou coraçãozinho aqui pra gente. Valeu aí pela coraçãozinho, tá ouvindo, João. Pela dica aí também. Coraçãozinho, já tá chegando próximo de 1000 coraçãozinho aqui. Vai mandando coraçãozinho que a gente tá aqui pelo Instagram. Vai fazer um mês que a gente tá fazendo live pelo Instagram. Antes era tudo no Facebook. Então você que tá chegando por agora aí, seja bem-vindo. Obrigado pela companhia. Rádio Metrô aqui de Porto Alegre, sempre trazendo grandes artistas. Amanhã, às 17 horas, tem Dema aqui no estúdio. Verdade. E quarta que vem,
A entrevista é com Braga no horário da Ju. A Ju que vai estar entrevistando Braga aí. Vai estar descendo mais uma vez para Porto Alegre. Nossa, irmãozinho, né, Júnior? Tem recado aí, Sarará? Tem Andréia. Boa tarde, Nova Metrô. Tem ainda Tiago, tá com a gente aqui. Bastante gente com a gente. Legal, gente. Vai chegando e vai compartilhando. Já vai ter sorteio. Vou pedir uma ajuda. Vai pensando num som, Júlio, aí. Júlio, abraço. Pra gente fazer um sorteio aqui depois. A gente vai fazer um sorteio de 4 ingressos. Quem ganhar vai levar 4 ingressos pra curtir Suelca, que é de propósito. Eu vou pedir tua ajuda. Pode ser a tua de trabalho, pode ser qualquer uma. Tu que manda. Beleza, Betão? Vai ser contigo. Se ficarem bravos, não vai ser comigo. Vai ser contigo. Vai dividir hoje comigo aqui. Betão, paramos ali, primeiro grupo. Já foi 2 vezes pra Santa Catarina, mas a gente não foi ainda. Daí tu falou, não, a gente foi lá pra Santa Catarina, a gente começou a fazer o show lá em Santa Catarina e tal. Como é que foi esse passo a passo? Primeiro grupo, foi o grupo de adolescente, depois tu fez um grupo com... No litoral de São Paulo. Foi meados de quando ali? Cara, ali foi 1998, né? Ali foi 1998, creio que por aí. 98. É. Soueto surgindo. 97, 98. Sensação surgindo. Isso. Pegamos ali o CD do Soueto, os dois segundos CDs do Soueto, né? Acho que o primeiro era com o Buiu ainda, falecido. Sim, Buiu, né? O Ventos Areais. Isso. Né? E pegamos outro CD do Soueto, né? Que foi, acho que é o... Refém do Coração. Né? E teve o outro que era o... Farol das Estrelas, esse aí. Caramba, que legal, cara. Essa época aí. Aí, vai contando pra gente. Aí a tua história, porque eu gosto de conhecer as histórias de cada artista. Daqui a pouco tu fala que foi de um grupo, eu já entrevistei alguém aqui e a gente começa a fazer as conexões. É, legal. Não, e aí depois disso eu voltei pra São Paulo, né? Voltei pra capital São Paulo, né? Saí do litoral, voltei pra capital. E aí da capital eu vim parar em Santa Catarina, que minha irmã... Meu cunhado, ele trabalhava com aquelas instalações de antenas gigantes pra pegar sinal na cidade de celular. Sim. E aí ele foi transferido pra Florianópolis. Uhum. E aí eu falei, mano, você quer conhecer Santa Catarina? Eu falei, quero. Rapaz, eu fui e tô até hoje. Quando tu falou que era do litoral de São Paulo, é Santos, Guarujá, aqueles lados ali, não? Praia do Gaivotas, em Itanhaém. É longe de Santos, de Guarujá? É. Longe ou nada a ver? Santos ali é bastante, porque eu já fui dançarino. Eu dançava no Filhos do Sol. Grande Rogério. Alô, Rogério! É, eu dançava, fiz um projeto chamado Grupo Girassol. E aí eu fiz uma seletiva, entrei ali e dancei um bom tempo ali, agitando as praias de Praia Grande, Santos. A gente ficava mais na Praia do Gaivota mesmo, que era fenomenal. Maneiro, cara. Fenomenal. Maneiro. Aí tu foi pra Santa Catarina, meados de quê? Santa Catarina eu vim parar e foi em 2005. Olha, pô, faz tempão já, hein, pô. É, em 2005, só que depois eu voltei pra São Paulo de novo, fiquei um tempo em São Paulo, depois voltei pra Santa Catarina. Aí eu disse, quando eu voltei pra Santa Catarina, eu fiquei 4 meses em Buenos Aires, que eu fui fazer... Olha aí, Sarará. Serginho Pisciani, hein? Serginho Pisciani foi até pra Israel, já cantou pra presidente, e aí eu fiquei 4 meses em Buenos Aires, dando aula de dança lá. Né, depois aí eu voltei pra de lá, eu fui pra São Paulo, fiquei um tempo lá na minha mãe, e aí voltei pra Santa Catarina de novo. Tá aí. Agora então, aí. De fato, agora, esse é o primeiro trabalho, essa música é a primeira faixa. Eu tenho a música chamada Olha Aqui, que foi lançado, né, em 2018, se não me engano. Né, a música chamada Olha Aqui, composição minha também, tá em todas as plataformas digitais, né? E esse trabalho aí com essa galera maravilhosa, com o Catinguelê, foi lançado agora, né? Graças a Deus. Né? Esse dia eu tava pensando, poxa, se eu tivesse lançado minha música no Catinguelê, tava naquele arrebento. O pai tava também naquele arrebento. Mas, meu, são uma galera maravilhosa, humildade pura. Quem é que tá lá? Tá o Theo? O Theo, o Gui, o Mário. Tá, não, mas do Tempo do Salgado é o Theo? O Tempo do Salgado é só o Theo, o Mário e o Udi. Sim. E aí o Gui é o novo vocal. O Gui é o novo vocal. Entendi. Acho que vai fazer 4 anos que ele tá no vocal, se eu não me engano. Catinguelê tem uma história, até falar aqui, tem uma história que depois do Salgado teve Breno também, que ficou um tempo, né? O Breno ficou um tempo, irmão do Périx. Eu acho que lançou uns 2 discos. Um eu me lembro que ele lançou, que era até um ao vivo. E depois seguiu, e aí ele sai em carreira solo. Não sei se o Breno tá na ativa, tu sabe? Tem alguma... Não sei. Eu não vi mais nada do Breno também. Mas é um irmão do Péricles aí, é um grande cantor também, fez muito sucesso desde o começo. Tá aí. Como é que foi essa
de fechar, eles foram fazer um show em Santa Catarina. Como é que foi esse contato? Esse contato foi assim, o rapaz falou assim, cara, tem um show aí do Catinguelê pra, você, pra vocês poderem abrir, você tá interessado. Em Santa. A gente tem uma turnê, eles iam fazer uma turnê, Joinville, Balneário Camboriú, Bombinhas, né, Florianópolis, tocaram no Praça 11, né, quando eles vieram aí. E aí eu falei pra ele, não, cara, pode colocar que eu tô dentro, né. E aí foi quando a gente começou a pegar, eu peguei mais intimidade com eles. É, e até então era pra mim abrir o show, acabei virando até o homem da logística deles, porque eles tinham várias rádios pra fazer, locais eles não conheciam. Aí o cara me ligou, Betão, será que você pode acompanhar o pessoal do Catinguelê, né? Porque ele, eu não tô conseguindo, porque eu tô aqui em Joinville, vendo um negócio de ingresso e tal, tal, tal. Eu falei, meu, pode contar comigo. Aí fui lá pra Balneário, que estava em Balneário, né? E ali eu fiquei o dia inteiro com eles, ali que a gente fortaleceu a amizade, né? Que eu fui lá pra dar um apoio, né? Opa! Dei esse apoio pra eles. E é na segunda volta aqui eu que fiz toda a parte da logística pra eles, né? Maneiro. Na segunda parte. Tá aí, gente. Estamos aqui com o Betão, SP Betão. Vamos fazer mais um som aí? O que que sai aí? Esse vai ser o som do sorteio? De Santos a Itanhaém. Ó, a Ana Lu sabe tudo aqui. Ela sabe que o Billy... Ó, ela sabe que o Billy é SP por causa do São Prazer e não por causa do de São Paulo. E ela falou aqui, ó. De Santos a Itanhaém dá 70 quilômetros. Olha aí. Pô, é o Google, Sara. É o Google. Chamar ela. Aí, ó. Um salve pro... É pertinho mesmo. Derrubou, né? O Google. Não é... Quer descer pra praia ali de... É rapidão. Quero conhecer. Ousadia com a gente aí, Júlio. Alô, ousadia aí. Que ousadia, Sarará. Que ousadia, rapaziada. Que ousadia tá com a gente. Ó, Breno Faria está solo. Olha aí, ele é o Google mesmo, gente. Ah, viu? Caraca, ela sabe tudo. Da onde que ela é? Ana Lu, manda da onde tu é aí. Tá curtindo a Rádio Metrô. Soma dos Danados tá com a gente aqui também. Depois eu quero a agenda, depois pra gente passar a agenda. Vamos de som? Vamos de som. Esse é o som do sorteio ou é outro? Não, qualquer uma aí. Depois a gente faz o sorteio. Pessoal que quer sorteio aí, depois desse som a gente vai fazer mais um bate-papo aqui e vai vir com sorteio de 4 ingressos para curtir Suel, Kekel e De Propósito, show que vai acontecer amanhã. Aliás, estamos com a lista também do Dema, né? Isso. Bombando a lista do Dema aí, tá também, bombando. Vários ouvintes. Então, contigo. Vamos cantar um, né, que também é Samba 90, fez bastante marcação em São Paulo. Mi maior. Um beijo durante aquele amor, o meu coração estava lá. Na verdade, esse passado nunca vai me libertar. Muita gente não se envolve só com medo de sofrer. Mas se acaso neste acaso é quem vive pra entender. Entender o que é o amor, eu não sei como explicar. Você me beija. A noite a nossa estrela faz você brilhar. Em todas as avenidas vou te encontrar. Como história de um pobre a princesa. Mas eu quero que seja nosso sonho de amor, nosso gesto de amor, que me balança, me desperta sempre, sempre mais. Quando você me beija. Quando você me beija. Nosso sonho de amor, nosso gesto de amor, que me balança, me desperta sempre, sempre mais. Quando você me beija. Quando você me beija. Que maravilha! Tá aí, vamos bater palmas aqui. Betão SP aqui no estúdio da Rádio Nova Metrô, 17 horas 27 minutos. Qual é o nome dessa música, Sarada? O Grupo Arte Popular. Tá, mas o nome da música qual é? Quando você me beija? Quando você me beija. Chutou certo, hein? Baixo, tô certão. Chutei no ângulo. Não tinha nem como errar, né? Não tinha, pô. Recebendo mensagens aqui, o WhatsApp da Rádio Metrô 51980-228-228. Tem a mensagem aqui, DDD11, DDD31, DDD51.
Pessoal aí pedindo aqui ingresso para ir no Carnaval, ingresso para ir no Opa. Suel, Kekel e de propósito. Tem mensagem aqui também, ó. Toca aí Batuque SP. Aliás, entrou hoje o grupo Batuque SP aqui no estúdio da Rádio Metrô, né? Que maravilha. Fizemos o lançamento de manhã aqui com o Zezé Maravilha. Fizemos o lançamento com a Ju Vieira. Grupo Batuque SP, rapaziada, vindo aí com tudo. Tem o nosso amigo Betão aí, não quer água aí? Tá tudo certinho, Betão? Tá tudo tranquilo? Tá na paz de Deus. O que eu ia te falar? Não tinha vindo ainda pra Porto Alegre? Cara, primeira vez. Eu só vejo a galera sempre falando que tem bastante... Tem uma galera nervosa lá de Porto Alegre Itapema, Itajaí, Balneário, né? Tem uma galera nervosa lá. E aí eu só vejo a galera falando, ó, tem que ir pra Porto Alegre, tem que ir lá colar pro carro. Um dia vai chegar o momento, eu vou lá conhecer, né? Opa. E aí chegou. Quero até mandar um abraço aqui para os grupos. A gente estava falando fora do ar aqui, né? Sem Abuso representa muito. Conhece a rapaziada do Sem Abuso? Conheço. Sem Abuso, rapaziada do Quinteto, rapaziada do... Enfim, tem um grupo lá que está trabalhando bastante na internet. Deixa Estar, acho que é o nome. Entre Elas também, que é de Floripa. Tem Entre Elas, de Floripa. Tem vários grupos aí, cara. Em Santa Catarina tá vindo um time pesado. Juninho Almeida, gosto muito do Juninho Almeida. Por exemplo, eu fiz participação no pagode dele domingo. É? Lá no Boteco do Tala. Eu vi que ele abriu o Bruno Diegues esses dias. Bruno Diegues, do jeito moleque. Inclusive, Bruno Diegues vai estar dia 5 aqui em Porto Alegre, 5 de junho. Enfim, abraço para todos os grupos aí. Sintam-se abraçados. Abraço. Quando chegar em Porto Alegre e marcar aquela entrevista. Só aqui, chegar, todos, né, os grupos aqui, a gente sempre procura enxergar o que está acontecendo, né? A cena aí através do Leandro Brito, do Menos é Mais e do De Propósito. Foi muito Brasília esse ano que passou, né? Sim. E mas a cena de Santa Catarina ali também tá muito forte. Muitos artistas ali acontecendo. E vários artistas indo lá gravar DVD. Quem foi lá gravar DVD foi o... Recentemente foi o Raça Negra, né? Foi pros lados lá de Santa Catarina que o Raça Negra foi gravar um DVD agora. Se eu não tô enganado. Gente, vamos seguindo aqui. Tudo certo aí, Sarará? Tudo certinho. Certo? Vamos lá, vamos seguindo aqui a nossa entrevista. Você que tá curtindo aí, o WhatsApp da Raja Metrô é o 51980-228-228. Queria que tu falasse agora, pauta da nossa entrevista, é a carreira. Queria que tu falasse aí o que tá pra vir, né? Saiu o audiovisual aí da música Beija-Flor. Fala pra gente um pouco da carreira do Betão SP. A música Beija-Flor, né, composição da Miranda Mineiro, né, Ronald Colcada. Oh, verdade, ele entra aqui de vez em quando pedindo a música. É, Adriano Mineiro. Esse composição mesmo. Dele, né? Eu até quero agradecer ao Adriano Mineiro, muito obrigado aí, Deus abençoe tua vida aí por essa parceria aí. Ao Colcada também, Deus abençoe por essa parceria. É uma música que a gente gostou, né? Apresentei pro pessoal do Catinga ali. Falei, cara, queria chamar vocês aí, que vocês vão ser meus padrinhos, fazer participação nessa música que vocês já. Pô, Betão, essa música é massa, a música é top. Vamos pra cima. E aí fui pra São Paulo, gravei. E eles que fizeram toda a produção, eles que fizeram Maneiro. Todo o arranjo. Foi tudo com eles. Que legal. Só subi e coloquei a voz. E aí, a tua ideia agora, o que que é? Vai ter audiovisual? O público deve te pedir, né? Audiovisual, o pagode do Betão SP, como é que é? O povo sempre pede bastante coisa pra gente tá fazendo, né? Mas como foi que nem eu falei aquela vez pra tu, né? O Betão ainda não tá com o empresário. O Betão, ele tem algumas pessoas que ajudam, né? Do jeito que pode. Sim. Então a gente ainda não tem empresário, né? Nós mesmos somos nossos produtores, né? Tem os meninos aí que agora é família, né? Que são da minha banda aí, que estão vestindo a camisa. Quem do é que Betão. Veio aí contigo hoje? Jefinho Pandeiro, né? E o nosso amigo Felipe, né? Profissão geral também, né? Tem um trabalho legal em Floripa, né? O dono aí da marca de camisa aí. Ah, verdade. Deixa eu maravilha. Mostrar aqui, ó. Mostrar o presente aqui. Mostra o presente pra galera aí, ó. Todo mundo ganhou, a Ju. A minha tá ali. Aqui, ó. É. Já vou usar amanhã, já. Aqui, já vai lançar amanhã, já? Já vou sair amanhã. Amanhã. O tema bonito. Amanhã. Class. É o nome Class? Aí, ó. Aí. Class. Legal. Bonita. Valeu, mano, velho. Legal, obrigado. Obrigado, camisa presente. Bonita. Parceiro. E aí, né, tem o nosso Thiago Vivas, que é tenente da Marinha, que é o nosso cavaco, né, nosso Thiago também, lá de Itapema, né, então são uma galera que falou, não, Betão, vamos abraçar esse projeto aí contigo. Claro que durante esse tempo da carreira do Betão já passou vários músicos, né, que alguns se encaixam, outros não se encaixam, né,
E como a gente trabalha com banda, a gente vai vendo o que é melhor pra carreira do Betão SP, né? Então a gente sempre vai, né? Pô, aquele não encaixou, a amizade é a mesma, né? Mas a gente sempre acaba tocando alguma peça. Eu vi os teus stories, teus flyers lá, tá rodando bastante Santa Catarina. Bastante, né? Bastante. Legal, cara. Bastante. Na real, é isso também aí, o Felipe tem que estar marcando show direto pra Floripa ali. Eu já fiz bastante show em Floripa, essa galera curtindo bastante ali o pagode do Betão. Na real, ali na Marinha ali, só tá dando Betão SP, o pessoal da Marinha. E é tudo do Rio de Janeiro, tudo do Rio de Janeiro. Quero mandar um abraço pra galera da Marinha aí, lá no Rio. Muito obrigado pelo carinho. E aí eu tenho aí, né, quero mandar até um abraço também pra Anne e pro Rubens, né. Muito obrigado aí, porque graças a eles eu gravei a música do Betão SP, eles patrocinaram aí. Legal. Essa música do Betão SP, música Beija-Flor, né? São de um casal maravilhoso que eu conheci, que Deus colocou na minha vida aí, né? Pra somar, né? Humildade pura, né? E como eu falei, eles ajudam como pode, né? Show. Ô Betão, vai, pensou aí na música? Vamos fazer o sorteio agora aqui. Vamos fazer o sorteio agora aqui. Tem vários, eu quero, hein? Mandar um abraço pra geral que tá curtindo a nossa programação. A Ana Lu tá curtindo a gente. Estou no grupo de Whats da rádio, diz ela. Que legal. Sou de São Paulo, tá aí. Minha adolescência foi no litoral paulista, diz ela. Ana Lu, de São Paulo, aí curtindo a Rádio Metrô. Breno Faria está só, ela mandou aqui. O Robson Prado também tá com a gente. Salve, Júnior. Pessoal, sorteio agora, valendo 4 ingressos para curtir. Deixa eu botar na tela aí. Grande show que vai acontecer amanhã. A Rádio Metrô fez a promoção desse grande evento aí. Tá fazendo a promoção aí. Dia 7 de maio, amanhã, a partir das 22h30, Suel, Kekel e De Propósito. Um grande evento que vai estar acontecendo lá no distrito, em Cachoeirinha. Entrada de Cachoeirinha, viu, gente? Entrou em Cachoeirinha, já pega a direita, porque tu tem que atravessar a principal, nem chega aí lá pros lados de Gravataí. É mais perto de Porto de Canoas do que de Gravataí. Então, você que quer curtir esse grande show, é só falar o nome da música que o Betão SP vai cantar aqui agora. Juliana, posso fazer uma pergunta? Vai lá, Sara. Sabe quem chegou aqui? A Julinha. Ô, Julinha Vila. Posso fazer uma pergunta? É, acho será que é. Será que o Betão... É, eu acho que o Betão é o número. É o estilo dela. Deixa eu explicar que o Betão não vai entender. A gente traz os artistas aqui e ela vem no... Esse é meu número. Esse é meu número. Ô, Julinha, esse é meu número. E agora? Agora ela vai ficar brava com a gente. Te amo, Julinha. Te amo. Julinha Vibra curtindo diretamente de Alvorada, o programa Alô Metrô especial desta sexta-feira, que estamos recebendo aqui o Betão, diretamente de Santa Catarina. Olha, bota aqui, ó. Cheguei, família. Oi, Betão. Oi. Oi, Betão. E ela botou uma carinha com o olhinho piscando. A gente não conhece. Tá aí. Betão, contigo... Pessoal, se for difícil é culpa dele, se for fácil é culpa dele. É tudo culpa dele. O que você precisa fazer? Ai, que vergonha de vocês, diz ela aqui. Você precisa mandar no Instagram, aí onde você tá vendo a transmissão. Tem um delayzinho de... Acho que é um delay aí de 10 ou 15 segundos, viu, gente? Então, como ele começar a cantar aqui, é 15 segundinhos. Alguns estão usando uma estratégia de ir no aplicativo, que o delay é 4 segundos, e escuta e vai pro WhatsApp, que tem 10 segundos de vantagem. Olha aí. Não, a gente já viu, o pessoal é... É ninja, ninja, ninja. O pessoal é mágico. Então, vamos fazer o seguinte, gente. Qual o nome da música valendo 4 ingressos para você curtir aí o show do Suel, Kekel e De Propósito? Beleza? É só responder. Beleza. O nome da música. Capricha aí, ó. Não, não, não faz barbada, viu? Judia. Faz tempo que a gente não é aquele mesmo par. Faz tempo que o tempo não passa, é só você estar aqui. Até parece que adormeceu. O que era noite já amanheceu. Cadê aquele nosso amor? Aquela noite de verão. Agora é chuva, é temporal. E todo o céu vai desabar. Até parece que o amor não deu. Que o amor não deu. Até parece que não soube amar. Não soube amar. Você reclama do meu apogeu. Do meu apogeu. E todo céu vai desabar. Desabou, me iludiu. Até parece que o
amor não deu, que o amor não deu. Até parece que não soube amar, não soube amar. Você reclama do meu apogeu, do meu apogeu. O teu céu vai desabar. Aê! Vamos apoiar o Júlio! Ah, ele veio sério, ele veio pesado, ah, Sarada. Vem. Não, vou dar aqui. Pegou picando aquele só. Pum! Grande clássico. Pra quem acertou aí, né? Grande clássico de quem é sair, Sarará? Arte Popular. E qual é o nome da música? Temporal. Ah, tô esperto. Gente! Eu já tô malando. Era só pra ele responder. Deixa eu mostrar pra você aqui, tá? Porque deu problema aí na última vez, a gente pegou o vencedor e deu problema, porque a gente não provou, então vamos provar aqui pro pessoal, ó. A primeira resposta foi da Lely Fraga. Agora, se ela tinha 32, agora ela tem 58. 40. Agora ela tem 40 ingressos aí. Sério? Vixe, vai levar uma... Vamos dividir. Torcida organizada. Ela vai de ônibus. Lely Fraga, parabéns. Ela não, na verdade ela ganhou 2 e depois ganhou você mais 4 amigos. Então ela tem 7, agora ela vai ter 9. É. Quase tá aí, ó. De futebol. Lely Fraga, depois veio o Felipe, curtindo a Rádio Metrô aí também. Jefferson Madruga. A Josi chamou aí, que voz, hein? Que voz, pessoal gostando aí da tua voz aí, Bertão. Deus abençoe. Que obrigado. Isso, hein? Gente, queria fazer uma pergunta aqui que passou despercebido ali, mas não por mim. Tu foi ensinar dança de quê lá em Buenos Aires? Ai, ai, ai. Lamberóbica. Antigamente era lamberóbica, né? Que hoje a galera tá... Colocou o nome de Zumba, né? Por causa das músicas latinas. Mas antigamente era lamberóbica, né? Que era o axé, entendeu? As músicas baianas, né? E como então, é que tu foi cair lá, pô? Porque eu dançava bastante ali, fazia pô, ali na, em Canasvieiras, é um reduto ali de estrangeiro. Então eu fazia. Verdade, eu muito argentino. Eu fazia ali nas baladas que tinha ali, dos argentinos, a gente fazia dança brasileira, que era lamberóbica, né? Que é. Fazer as apresentações. Aí gostaram, falaram, cara, eu quero que você vai dar aula lá em Buenos Aires. Só que não me acostumei, não. Não? Ah, não. Cara, foi quando lançou o filme 300. Lembra do filme 300? Uh-huh. Foi quando lançou o filme 300. Eu entrei no restaurante, lá todo mundo parou e ficou assim, me olhando assim, mano. Aquele negão. Cara, depois daqui eu falei, não vou me acostumar a morar aqui, mano. Não adianta. Sério? Não. Aí eu voltei embora, voltei. Ficou quanto tempo lá? Fiquei 4 meses só. Mas é verdade, eu fui uma vez trabalhar num evento do Planeta Atlântida. Tá ligado qual é? Sim. Planeta Atlântida, que fazendo é. Bastante lá em Floripa, Canas de Ores, em Canasvieiras. E aí a gente, eu tava lá e aí teve um período assim que a gente tinha que descansar. Totozinho, o nome da meu primeiro emprego. Totozinho, é uma empresa de cachorro quente aqui. E aí a gente foi pra Canasvieiras pra fazer o planeta. A gente fazia o planeta aqui e lá, só que lá é antes, né? Lá é antes, lá em janeiro, aqui era em fevereiro. E aí a gente foi lá fazer o Planeta Atlântida e tinha um tempo assim, porque eram 2 dias, né, de eventos, esse sábado. E aí a gente ficou na praia lá pra descansar pra outro dia. E muito argentino, velho. Mas muito argentino, assim, tu não parecia que tu tava fora do Brasil. Canasvieiras, praticamente, ela é tomada por chileno, uruguaio, paraguaio, argentino, tudo. Caraca. Eu cheguei a ficar até com uma russa lá uma vez, lá no navio lá. Falei, importante. Até uma russa. Pô. E ela falava espanhol e eu sabia um pouquinho de falar espanhol, né? Porque sempre tava ali. Aí ela falou que tinha dado remédio pro noivo dela dormir e ela curtia as baladas. Olha aí, nossa. Safadinha, hein? Não morava no Brasil mesmo, então tamo junto. Essa é danada. Que bagunça, ela russa, tu brasileira, ela falava espanhol. Ixi, meu mas Deus se achava, se encontrava ali no espanhol. Não, a gente conseguia falar ali, olá que tá, e vamos que vamos. Que vamos que vamos. O que menos fizeram foi conversar, né? Aí. Cara, faz muito tempo isso, faz muito tempo. Que loucura. Tá aí. Betão SP no estúdio da Rádio Metrô, ele que tá com a música aqui, Beija-Flor, que traz a participação do Catinguelê.
Primeira música de trabalho faz o quê que foi lançada? Faz uns meses, né? Não faz um ano que foi lançada. Essa música? É. Não, faz um mês. Um mês? Um Betão mês. SP, um mês. Não, acho que vai fazer dois meses, né? Vai fazer dois meses. Dois meses que a Beija-Flor foi lançada e ele já tá aqui em Porto Alegre divulgando. É isso que eu falo, né, gente? É isso que eu falo aí, atrás aí. Daqui a pouco tá lançando ali em São Paulo também, lá nas rádios, né? 105, quiser, Trans. Tá tocando ali na parte ali do litoral ali, tá tocando em várias rádios, né? Cidade, Band FM, Sacode Band. Tá tocando vários. Que legal. Tá tocando bastante. Graças a Deus, tá tocando. Tá aí, tem mensagem aqui. A Lely, me ajuda aí, Sarará. Gigi de Bagé, nosso parceiro. Ó, Gigi de Bagé aí, curtindo a Rádio Metrô. Felipe, boa tarde. Esse Betão é um ligeiro, diz a Julinha Vibra. Anderson Souza. Ó, pessoal, tinha botado temporal aqui, ó, pessoal. Vem junto aqui, Julinho, hein? Tá aí, ó. Arte Popular, a Ana Lu curtindo na Rádio Metrô. A Tati também tá com a gente. Julinho, samba, meu parceiro, tamo junto. Muita gente aqui, ó. Parabéns, fera. Felipe, ó, pessoal, gostou aí da tua voz aí, gostou da tua. Obrigado. Tua levada aí, ô Betão. Que legal. Wagner Souza Porto tá com a gente. Sarará, me empresta o seu celular aí pra eu pegar a agenda. Bota aí na agenda aí pra gente, já porque posso. Tem muito. Tem evento hoje, né? Que agenda aí também que fecharam, hein? Hoje alô, Adriano! Final de semana eu tô na mão da Nova Metrô. Tá aí, ó. Vai estar tá correndo bastante aqui, divulgando a música, fazendo várias apresentações aí. Tô aqui com a agenda. Primeira rádio, Nova Metrô, hoje, 17, já estamos aqui. Estamos aqui ao vivo. 19h30 tem Rádio Gazeta, do nosso amigo Cássio? Nenê. Mas em Viamão? Em Viamão. Gazeta de Viamão, abraço aí pessoal aí da Gazeta. Abraço, rapaziada. Além do samba, 1h30 hoje da manhã, vai ter, hoje que tem pira e zoeira lá? Caraca, botaram pira e zoeira no mesmo evento. Vai tá bom, hein? Vixe, vai tá estourando de gente. Meu Deus. É, tá aí, ó, vai ser só um pouquinho antes, além do samba aí, o Betão. Socialize, que legal, Socialize também, aqui do lado da antiga Stuttgart, Stuttgart fica no meio ali do Ipiranguinha e do Socialismo, na rua da direita ali. É, isso. São Luís, né, o nome da rua, né? Era Mr. School que existia lá. Antigo Mr. School. Da minha amiga Xuxa Gaúcha. Samba Casulo, Carnaval também, tu vai ter hoje. Pô, tu vai tá curtindo com o Bombom? Okay, alô, Bombom? Esse é o cara. Legal, mais uma vez aqui que deu tudo certo hoje no Carnaval, viu, gente? Vai ser transmitido aí pela TVE. Também tem algumas rádios que vão estar cobrindo também. Boa sorte aí na avenida pra todos aí. Amanhã, sábado, dia 7, tem Rádio Conceito às 15 horas. Ô, nosso parceiro Kleber. Resenha Amigos, vai ser meia-noite. Pirica, abraço aí pro Marquinhos. Alô, Marquinhos, Pirica, meu Zona chefe. Sul. Vai gostar do Pirica. Climão, isso. Climão. É bom, climão. Já tô gostando de todos. Mano. É? Só de estar aqui, já tô gostando de tudo. 1h30 da manhã, Pirica amanhã. Beer Point também às 4 da manhã. Oba! E Cazulo Carnaval. Tu vai curtir os dois dias de carnaval, cara? Azar. O pai vai só aqui, ó. Domingo tem Danados com o Sarará às 14 horas. E o Big Bar em Canoas vai estar recebendo também o Betão SP. Coisa essa é a agenda. Qualquer coisa, segue lá, betão.sp, né, Betão? Colocou, como é que tá lá o Insta? Arroba betão.sp, _s.p. Então tá aí, é só chegar lá pra você pegar a agenda certinha aí, chamar o Betão, gostou aí, quer conhecer Canas Vieiras, o Betão leva você, né? Betão, tão ligeiro. Na faixa. 0800. Baldinho hoje por conta do Betão aí, diz a Julinha Vibra. Olha aí! O Betão não bebe. Ó, Catinguelê, vem ouvir a entrevista. Abraço aí pro Catinguelê, pro Gui, pro Theo, toda a turma. Alô, aí Gui, também. Meus padrinhos, tamo junto, rapaziada, firmeza. Obrigado, rapaziada, Deus boa, abençoe, cara. A vida de vocês. Graças gosto a vocês, muito. O Betão tá aqui, hein? Muito obrigado. Gosto muito, abraço também pro Juninho do Banjo, que recentemente saiu. Recentemente faz um ano e alguma coisa, que saiu aí também do Catinguelê. É um grande cantor, um grande músico. O que mais? Tem mais mensagem aqui? O Wagner, fã do Vopo Sereno, tá com a gente aí também. Eu queria fazer, antes da gente finalizar nossa entrevista aqui, eu queria falar das influências, ô Betão. Eu vi que tu faz uma voz mais grave, né? Tem uma voz mais grave. Influências do Betão, assim, quem tu curte? O que se eu pegar o teu celular aí no Spotify, o que tu escuta mais? Como é que tá aí? Eu cresci, na real, foi que nem eu falei pra tu, eu cresci escutando ali várias vozes do samba, né? É o Big Neto, Jorge Ben Jorge, né? Neguinho da Beija-Flor, né? Que tinham bastante, já um samba 90 bastante já bem divulgado, né?
fala bastante também a Lindo Cruz e Sombrinha, né? Até o Pixote que regravou uma música do... deles, que quando era parceria, né? Uhum. Os dois juntos. Parece até que a gente tá de mal. Sim. Né? Então, eu vim sempre acompanhando essa rapaziada. Foi que nem eu falei, né? Quando eu fui vaiado lá em Itanhaém, lá na Praia do Gaivota, um pagode, o cara falou, não, tá muito ruim, meu, para que você tá cantando muito ruim. De lá pra cá, eu falei, não, eu quero aprender a cantar, né? Eu não fiz aula de canto, eu sempre fiquei escutando as pessoas cantar, vendo os vídeos no YouTube. Uhum. Né? Fiz aí umas duas aulas de cantos, pra não falar que eu tô mentindo, fiz umas duas aulas de canto e parei. Uhum. Né? E sempre vou, tento me atualizar assim, eu mesmo, né, fazer o meu check-up, né, eu mesmo me escutando em casa, entendeu? Né, mas tu é mais então do samba. Gosto bastante. Gosta bastante de samba. Gosto bastante de samba. Eu falo aqui, eu vou até falar mais uma vez aqui nas entrevistas aqui, tu me perguntar quatro músicas do Almir Neto, eu não sei. Ou Júnior Belo do YouTube, pá, não sei, porque eu não peguei essa época. Eu peguei o Jorge Aragão lançando aquele álbum duplo em 99, tá ligado? Ave Maria, Coisa de Pele, Papel de Pão. Dali pra cá eu comecei a pegar tudo. Aí, com a situação de colocar as músicas no YouTube, o pessoal fala, pô, bota do Bezerra. Pô, pergunta três músicas do Bezerra aí pra mim, eu não vou saber. É. Então, tipo, eu não vivi aquela parada. Mergulhei em algumas coisas antigas, fui, tipo, Sensação. Eu não me lembro de Sensação chegar aqui. Boa, sério? Não me lembro. Sensação. Não me lembro, porque o que eu tô te falando, tudo é 99 pra cá. E aí, 99, ele tinha, acho que eles lançaram mais dois ali. E o Marquinhos já sai do grupo. Em 2002, eu acho que o Marquinhos sai. Mas o primeiro que estão no trem é o que estourou. Tipo. É o que estourou, né? Que é o... Ah, esqueci o nome daquele CD. Tem uma música deles, Sentimento Nu. Que é... Você estourou. Tudo era azul. Você estourou. Sentimento Nu. Um amor. Não, tem músicas que... Essa música em São Paulo deu um... Não, tem, é o que eu tô dizendo. Mas essa, aqui... todas deles deu... Rádio Eldorado, assim, que era da nossa época. Rádio Eldorado, tipo a Rádio Metrô também. Não me lembro de ouvir. É. Não me lembro. Poxa. Tu curtiu, Sarará? Diferenciado. Muito? Sensação e exerceram muito, né? É. Muito por causa da... E outro que pegou muito aquela capoeira que o Carica já canta junto com o Marquinhos. Sim. É, eu já vou te dizer, eu tô pegando de... Coral de Anjos, eu me lembro vagamente. Soueto, escutei bastante também. Muito Soueto. Desde o Tempo do Buiú, que é a música Pura Solidão ali. Tem a música outra deles também, que eu não lembro agora, mas... O que eu ia te falar? Tu teve amigos do meio lá? Esses dias eu entrevistei aqui um grupo, eles eram amigos do Mitchell, que era o vocalista do... Não, cara, eu tive pouco contato já com grupos assim de nome. Uhum. Né? Eu tive contato mais mesmo, foi com o pessoal ali do Relíquia, em São Paulo. Opa, boa! Né? De São Paulo. Carlão? Que são da Zona Leste, ali. Eu fiz back vocal pra Helena de Lima. Olha isso, galera. Fiz back vocal e banda pra Helena de Lima. Né? Eu fiz agora, em Itapema, tava fazendo back vocal pra mãe do Alexandre Pires, que é a Badia Pires, que tava no The Voice. Véio. Que legal, mano. Eu tava fazendo back e banda pra ela também. Que legal. Olha aí, ó. Ia passar despercebido pela entrevista se a gente não entra nesse assunto. Viu? Tá aí, gente. Juninho do Banjo saiu do Catinguelê em 2019. Entrou o Pedrinho Dias, que também saiu faz mais de um ano aí. O nosso Google, a Ana Lu, curtindo a Rádio Metrô. Tá maltratado, hein? Olha. Bora. Bora pra Canoas, diz a Tati aí que tá curtindo a Rádio Nova Metrô. Tá aí, gente. Eu quero agradecer a todos. Vamos fazer mais uma, hein, Betão? Quero agradecer a todos aí que curtiram essa entrevista. Mais um artista que vem aqui na Rádio Metrô. Logo, logo vai descer mais vezes. Vai descer com a banda completa. Porque agora só vai, Betão. Agora as coisas só... Amém, em nome de Jesus. Chegou em Porto Alegre aí. O feedback agora é... Eu queria também agradecer os meus patrocinadores aí, que eu tenho lá. A Sofis Presentes, Sofis Calçados, né? Quero agradecer aí Marisa Café, quero agradecer o Parça, né? A Londomarque, Lavanderia, né? Quero agradecer as meninas aí do salão que deram um trato no visual do Betão, a Márcia ali, deram um visual no Betão. Arrumaram o cabelo. Tem muita gente. Fiz unha, fiz sobrancelha, cabelo, tudo, cara. Não tem noção. O negócio foi daquele jeito, né? Então, tem várias pessoas que estão dando um apoio lá pro Betão, né? Do jeito que eles podem, né? Como eles gostariam, mas do jeito que eles podem, mas a ajuda que eles me dão me ajuda bastante, sim, graças a Deus, né? Até Deus abençoe aí com um caboclo forte, como dizer, um menino forte, pra vir chegar chegando com nós, né? Tá aí, gente.
mandar um abraço pra minha família lá em São Paulo, pra minha irmã, pra minha filha que tá nos Estados Unidos, muito, amo elas, amo a minha família, minha filha, né, Laurinha, meu filho Cleiton, né, minha filha Carol, meu filho Aquiles, tamo junto. Tenho quatro filhos, legal. Graças a Deus. Legal. Graças a Deus. E até nos States o filho. Não, a minha filha tá morando lá nos Estados Unidos. Que legal. Carol, tem 24 anos, tá morando lá. Mas sou solteiro e tô de boa. Alô, Juninha! Os músicos dele aqui, eles são folgados, né, Betão? As seleções são arriados, como diz o povo aqui, são arriados. Vamos botar a cara deles aqui pro pessoal ver? Botar aqui a cara deles aqui pro pessoal ver. Os músicos, os amigos. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Aqui, ó. O da esquerda ali, quem é, Betão? É o Jefinho. E o da direita? Da direita ali é o Felipe. Tá aí, ó, gente. Ele fala aqui, ele já começa a gargalhar ali. Ele já sabe lá, né? Aí, imagina, vai ser uma muvuca essa turnê, hein? Ixi. Esses 3 dias, hein? Esquece. E quero agradecer ao nosso amigo aqui que eu não conheci. Bombom. Deus abençoe tua vida, tá? Você e tua família. Muito obrigado aí pela parceria, por ter vindo também, fazendo essa prestação de serviço aí. Tá aí, ó. Aqui, ó. Julinha Vibra, passando os últimos recados aqui, ó. Julinha Vibra, na próxima eu vou ir na rádio, hein? Sua voz é muito bonita. Muito obrigado. Canta muito, Betão SP. A Lely também tá mandando palmas aqui, disse que tava no 3G, caiu, agora já voltou. E hoje vocês estão arrasando com a minha cara no ao vivo, Julinha Vibra. Não é eu, hein? É o Júnior, viu? Julinha Vibra, ela não para. Agora são 17 horas e 54 minutos, lembrando que tem Gazeta agora às 19h30, vai ter transmissão também pelo Instagram, pelo Face, depois segue lá o Betão, larga o link lá, Betão, o pessoal ouviu a outra entrevista, claro, lá também. Tudo com o patrão ali hoje. E... Cantor Fabinho tá na área, hein? Cantor Fabinho aí. Abraço, com a gente. Irmão. Agradecer o Bombom também, Grupo Samba aí que tá com a gente, rapaziada boa de Porto Alegre, abraço aí pra todo, pro Max, né? Abraço pro Max, toda a turma aí também. Não vai ter samba do Cooler esse final de semana? Esse final de semana não vai ter samba do Cooler? Por causa do carnaval, verdade. Então tá aí. 17 horas e 54 minutos. Betão, vou te pedir a saideira pra gente finalizar aqui e agradecer mais uma vez a presença aqui no estúdio da Rádio Metrô. Seja bem-vindo, que espero que tu goste de Porto Alegre. Meu Deus, vai, depois tu dá uma banda lá no Melhor Estrádio de Porto Alegre. Ah, né? Começou, a gente precisa te levar lá no Melhor Estrádio. É, na verdade já passou na frente, porque quando tu chega em Porto Alegre, tu já dá de cara com ele. É. Que é o estádio da Arena do Grêmio. A B, agora tu vai ver o A. Tem uma diferença aqui de A e B. O A invade a Paz de Cacique, até agora eu não entendi como eles invadem a Paz de Cacique ali, a rua. Rapaz do céu, Secou? Ontem sequei de uma maneira, secando, cara. Sequei de uma maneira ontem que até um pênalti que não existiu eles deram. Teve? Não existiu, né, Sarada? Bah, roubaram na cara dura. Ontem roubaram na cara dura do Inter. Tem o cartão pro cara aí, do cara de pau, né? O atacante que fez a falta. Não, mas eu não dou um pouco, É, mas estão felizes aí que eles estão na primeira, a gente caiu pra segunda. Lá em Santa, tu é o quê lá? Cara, na real, eu não gosto de torcer pra time nenhum, eu gosto de ficar neutro. Neutro? É, eu sou neutro. Na real, eu sou neutro. É, se eu gostar do time estiver ganhando, beleza. Se eu não gostar... Tem o Maurício perder. Vibra. Maurício Vibra é assim também. Não, até hoje eu não sei se ele é gremista. Não, Maurício não. Maurício é gremista ou é colorado? Ele é gremista. Eu sou tranquilão, mano. Gremista ou qual o time lá? Também não? Oi? Figueirense. Pô, Figueirense. Jogou lá. Jogou? Jogou no Mesquita também? Jogou no Mesquita. Ah, na RS. Legal. Pesado, cara. Menino, ali é bom de bola, pesadão. Ô, Júnior, deixa eu só lembrar que dia 8 agora tem um baita jogão, né? Da Série B, né? Tem. Cruzeiro e Grêmio. Baita jogão. Vai parar a cidade. Ah, os dois em título tem mais do que o teu time tem de vida, só. Vamos de som, gente. Agradecendo. Valeu, gente. A você que tá aí do outro lado, brincadeiras aqui, né? Respeitamos sempre os gremistas, claro, colorados. Sim, é, gozação aqui. Obrigado pela companhia de todos. Betão SP, a Josi Reis. Obrigado, Josi. Bom evento amanhã. A gente vai estar aqui amanhã. O Zé Carlos, que vai entrevistar o Dema. O Dema se apresenta também aqui em Porto Alegre. E vamos tentar pegar o Suel no camarim e fazer uma cobertura bacana amanhã lá também. O Suel de propósito e o Kekel. E o Dema amanhã no Esporte Clube Piranguinha. Exatamente. Andamos Isabel a partir das 23 horas, tá? Todas as mesas vendidas já, viu, gente? Gente, bem rapidinho, gente que tá com o nome na lista, vai direto na bilheteria, que seu nome vai estar lá. Qualquer coisa pode me chamar ali. O Sarará vai estar lá apresentando o evento amanhã. Isso, é nóis. Ô, produtor, não vai dar pra passar no Suel lá pra tirar nenhuma foto? É, tinha que passar lá, né? Ô, produtor. É, Suel...
Verdade, deixa eu passar aqui, boa. Ô, produtor, por favor, produtor. Deixa eu mostrar aqui, pessoal, abertura amanhã, 22 horas, viu? Rodrigo Queiroz vai estar fazendo o samba aí também, com o sertanejo, a partir das 23. Vini Moura, meia-noite, que o Vini Moura é um dos comunicadores e vai ser DJ também. Meia-noite 45, Suel. Hans Ancina vai estar fazendo a partir da 1h45. E o De Propósito, eu tô surpreso com o horário desse show, bem cedo, cara. Bem cedo, geralmente o show era 4 horas da manhã. 4 horas da manhã vai estar o Kekel subindo no palco e 4h45 o DJ Léo Jax finaliza esse grande show. Como o Sarará falou, vai ter demo amanhã também no Ipiranguinha, aqui pertinho da Rádio Nova Metrô. Galbi Tavares, Gustavo Oliveira e Cássio Nunes e Banda. Isso aí. Lembrando, semana que vem começa aí o sorteio para curtir Além do Samba, para curtir Pixote também vai ter mais sorteio e vai começar o sorteio do Renato da Rocinha, inclusive vai ter sorteio de um camarote para curtir Renato da Rocinha. Olha aí. Ok? Agora são 17 horas e 58 minutos, finalizando por aqui. Valeu, Junior Belo, valeu, Betão SP. Estava top a entrevista. Valeu, Obrigadão. Jean. Obrigado. Valeu, viu? Bom. Valeu, obrigado.